O que aconteceu é o seguinte, nós temos um equipamento chamado TP, que ele informa as medições de tensão que chega na barra da subestação. Esse equipamento ele é antigo e a gente foi fazer uma operação nele e na hora que a gente foi conectar ele explodiu pela antiguidade dele. Nenhum risco, ninguém se feriu, nada. Só demorou um pouquinho porque a gente tem que fazer uma inspeção antes de ligar. Tá ok, Luiz Carlos. Obrigado, bom trabalho. Nada, foi legal.